autorizados pelo controle de saída do Rio, situaram-se vida visual para o litoral. Passageiros sentados do lado direito poderão apreciar as praias das zonas sul e oeste da cidade. Obrigado pela sua atenção, tenham todos uma boa viagem. Ladies and gentlemen, good afternoon. We clear the rear departure control to make a visual climb by shoreline. Passengers sitting at the right side of it to appreciate beaches on south and west distance of the city. For your attention, thanks, and on that way.
Agora eu devo estar indo pro jogo, 300 ou 400, não sei. Mas fica
caras estão aqui ou foram mecânicos, chamam a atenção, ou pilotos entraram na Varig como piloto, mas como ainda não tinha vaga para piloto, ficaram aqui na posição. Claro, Varig. Eu não queria ver, eles me deram só no curso deles. Para a Varig, curso não adianta nada, porque você tem que ser da Varig. É, para baixo que pode ser, até que fazendo um curso desse você entra. Tá baixando, tá? Tem sentido? Altitude apertada. É 9.000 pés, é 9.000 pés. São Paulo. 2.000 pés.